Salve galera, se você é novo aqui no canal e quer receber semanalmente os melhores conteúdos sobre treino, suplementação, alimentação e bodybuilding, já vai se inscrevendo e clicando aí no botão gostei, porque tem muito conteúdo foda postado no canal e vem muito mais conteúdo pela frente. E se você quer receber uma parcela adicional de conteúdo, me segue nas redes sociais. Meu Instagram vai estar aqui na descrição do vídeo, caso você queira seguir. Então é isso, curte os vídeos do canal. E até o próximo vídeo com mais treinos.